Olá pessoal, eu sou o Dr. Renato Souza, sou o coordenador do Centro Integrado de Tratamento da Obesidade e da Cirurgia Metabólica, em parceria com o Hospital Divina Providência. Hoje vamos falar um pouco sobre a questão da obesidade em relação à pandemia pela qual estamos passando. Os médicos têm procurado incansavelmente entender melhor a questão do Covid-19 e os motivos que levam o vírus a se manifestar mais severamente em alguns pacientes em relação a outros. Sem dúvida, a idade foi constatada como um dos fatores mais importantes para decidir o risco de mortalidade em pacientes, mas agora a obesidade também foi identificada, conforme mostram estudos já realizados na França, nos Estados Unidos, no Reino Unido e até mesmo aqui no Brasil. Muito se fala dos cuidados para os idosos na questão da pandemia, mas muito provavelmente estamos esquecendo um pouco dos pacientes obesos. Obesidade, sabidamente, é o maior risco a epidemias de gripes. Isso já foi comprovado nas epidemias tanto do vírus influenza quanto do H1N1. A obesidade tem relação direta com a imunossupressão, ou seja, menor poder de reação em relação a determinadas doenças. E a explicação está no processo contínuo de inflamação no corpo presente em pessoas obesas. Se sabe que justamente os efeitos dos agentes inflamatórios produzidos pelas gorduras demonstra que o obeso é um inflamado crônico, ou seja, a obesidade, né, propõe um maior índice de morbimortalidade em determinadas infecções. Isso tem sido bem demonstrado na questão da pandemia, na questão do Covid-19. Trabalhos recentes, por exemplo, nos Estados Unidos, demonstraram que o maior número de internações relacionadas ao Covid tem relação direta com a obesidade. Então, a obesidade, que é uma doença crônica, é uma doença não curável, mas que tem tratamento, tem uma implicação direta no agravamento da questão relacionada ao coronavírus. Por isso, nós tanto enfatizamos que os nossos pacientes, especialmente aqueles já submetidos à cirurgia bariátrica, necessitam ou acompanhamento com a equipe multidisciplinar permanente. Nesse momento da pandemia, tanto a nível do Hospital Divina Providência quanto em nossa clínica aqui no CITOM, no Centro Integrado de Tratamento da Obesidade e da Cirurgia Bariátrica, da Cirurgia Metabólica, nós continuamos mantendo o atendimento com todos os cuidados necessários, é claro, para o bom atendimento dos nossos pacientes. Portanto, obesidade e pandemia têm uma relação direta no que se refere à elevação dos graus de gravidade da doença. Obrigado.